Cascavel está unida, é responsável, é solidária com todos e avança para vencer o coronavírus. Sou Maria Doneda, sou dona de casa e faço a minha parte. Sou Ronaldo Ribeiro, empresário, e faço a minha parte. Sou Diogo Lacerda, sou médico e faço a minha parte. Sou Idesir Primon, sou mecânico e faço a minha parte. Sou Iracema Goshi, sou professora, fui contaminada pelo coronavírus. Venci essa luta e hoje faço a minha parte. Todos juntos, vamos vencer. Dois veículos colidiram na tarde desta terça-feira no centro de Cascavel. A batida entre o Fiesta e a estrada aconteceu no cruzamento das ruas Pernambuco com Visconde de Guarapuava. Os socorristas prestaram atendimento ao motorista da estrada, que sofreu contusões e escoriações pelo corpo. Ellen Santos para o Tarobá News.